Pessoal, alguém pode me dar uma luz aqui? Tô com essa CBX 250. A moto não tá pegando no start de jeito nenhum. Vou ligar ela aqui. Já fiz os testes aqui, a bateria tá normal. Já coloquei outra bateria aqui, não deu. Já troquei o fusívelzinho aqui, não deu. Fiz o teste aqui. Tá chegando carga aqui. Tá chegando carga aqui no... Chegando carga aqui no relé aqui, ó. 11 e pouco. Mas mesmo com a outra bateria. Tá chegando carga aqui no motor de arranque. Mas quando você liga ela faz só esse estralo aqui, ó. E não pega de jeito nenhum. Não sei o que é que possa ser não, só se for o arranque, né? Só que foi trocada essas escovas recentemente.